Sabem o que é, malta do AS? Vamos lá para mais um Roll Talk. Bem, e o tema que venceu não foi este, mas este foi o do Gabriel Félix, e ele pergunta, agora, para mim, lembrando, é a minha opinião, o carro, o motor mais fiável de sempre, barra carro, não é? Mas desta vez na versão diesel. E este não foi o tema vencedor, porquê? Porque o que venceu eu já tinha abordado, então vou ao segundo. E o segundo foi este. Fazemos a mesma, é o mesmo tópico, só que desta vez, em vez de ser carros a gasolina, é o carro a gasóleo. Lembrando que é só um, o top 5 é noutro tema. E ele pergunta para mim qual é o motor barra carro a gasóleo mais fiável de todos os tempos. Pá, não sei se o som agora está a atrofiar um bocadinho, a gente já vira ali o ângulo. Ora, para mim, e agora já sei que a malta vai-me cair em cima, então e os Mercedes, os 190D e os 200, nem os motores BMW e isto, e os motores Volvo, pá, mas eu tenho que falar no que eu tenho andado e no que eu tenho usado e do que eu mais ou menos conheço, não é? Por isso é que é a minha opinião. Pá, eu vou ter que dizer um motor 1900 TDI de 110 cavalos dos Ibizas, dos Toledos, dos A3, dos Boras, dos Leões, das Charãs, etc, etc. E agora pergunto a vocês, e porquê, pá? Porquê é que tu achas isso mais fiável que os 190D? Pá, é assim, muitos dos motores que vocês me falam ou me dizem em termos de fiabilidade a diesel são aqueles motores à antiga, sem turbo. Epá, aquilo, mesmo que tenham turbo, são aqueles tipo que nem cagam nem andam. Pá, eu, está bem que isso é fiável, mas também, se não tiver um bocadinho de pimenta, não é? Até pode fazer 3 milhões de quilómetros sem emoção, não é? Se bem que há carros que são feitos só com o propósito de andar muito, não rápido, ok? Eu sei isso tudo. Mas, sendo isto um canal do aço, eu tenho que abordar aqui as duas vertentes. Durabilidade e aço. Então eu acho que para mim, o motor 1900 TDI de 110 cavalos, o motor ASV, AHF, por aí, depende das versões, mas vocês estão a entender, de 110 cavalos, para mim é um motor super fiável, dos mais fiáveis a diesel da atualidade e do passado e do futuro, porque aquilo tem muito para dar ainda. Eu vou-vos dar o exemplo do meu Toledo. Eu agora já não, porque já sou um puto mais velho, já sou assim um semicota, já ando com mais calma e mais tranquilo, mais soft, mas o meu Toledo, antes de ter cruise control, o meu Toledo não tinha cruise control, eu coloquei depois, eu vou-vos dizer uma coisa, eu quando às vezes fazia viagens para o sul ou para o norte, eu fazia assim, punha o pé do lado direito a fundo e tipo metia uma abraçadeira, é que era sempre a fundo, não estou a dizer, ah, vamos ali a 190, 180, não, eu estou a dizer, esmagar o pé no fundo. Quando estava cansado do pé direito, punha o pé esquerdo e continuava a fundo. Aquilo ficava tudo incandescente e o motor zero problemas. Vocês viram que o meu motor barrou, mas não foi devido a essas cavas, foi devido ao turbo que eu, pronto, já devia ter mudado, ouvi ao cantar e estava a confiar que aquilo durava o resto da vida e o turbo embrulhou e embrulhou a peça toda. Mas se eu tivesse tido atenção, aquele motor, aliás, aquele motor estava melhor que isto que eu tenho agora, mas é que sem dúvida. Por isso, eu tenho aqui uma base de trabalho, o meu motor do meu Toledo levou porrada, fez pontes, fez dia-a-dia, fez 530 mil km sempre a fundo e eu conheço malta com carros desses, com 600 e 700 mil, zero problemas, muda óleo, filtro, push e pouco mais, e sempre no barrote, chipados, lembrando, o meu Toledo também estava chipado, estava e está, é sempre a escacar pedra e zero problemas. Eu tive aquele problema que vocês já conhecem, mas não foi culpa do motor, foi burrice minha, eu assumo inteiramente a burrice. Devi ter revisionado o turbo em tempo e horas e foi esperar até ele partir e como eu ia a fundo, ele consumiu o óleo, vocês sabem a história, não é? E motor sem óleo, estraga. Bem, esta é a minha opinião, para mim é o motor mais fiável de todos os tempos a gasóleo, para mim é o 110 cavalos do grupo VAC. Ok, malta? Fiquem bem, um grande abraço, peço desculpa aqui se o sol atrofiou em algumas partes da filmagem, um grande abraço e um grande yes! Na descrição vai estar todas as minhas redes sociais, plataformas de apoio, tudo e tudo e tudo, já sabem, deixem nos comentários o próximo Road Talk que queiram que eu aborde,
o comentário com mais likes e com mais respostas desse comentário vai ser o próximo Rotalk que eu vou abordar. Gazada! Beijadinho!